pessoal, tudo bem com vocês? Emílio, canal Carros, Coisas e Comidas, trazendo hoje mais um vídeo. Pessoal, churrasco já rolou aqui, a gente fez cupim, fez várias entradas e agora estamos finalizando e o pessoal está pedindo aqui um doce, né? Uma coisinha para a gente comer aqui para finalizar. E eu fiz aqui um abacaxi com açúcar e canela, a pedido de alguns de vocês aí, para a gente estar fazendo alguma coisa diferente no canal, uma fruta, né? Mudar um pouco aí, para sair um pouco do universo de carnes. Então tá aqui, pessoal. A gente vai fazer agora aqui um abacaxi no espeto, com açúcar e canela, vocês podem ver. Vou estar colocando ele aqui, tá bom? E já volto aí para mostrar para vocês o resultado. Pessoal, cada 2 minutos virando o abacaxi. Tá bom? Olha como é que tá ficando. Olha aqui, pessoal. Esse foi o resultado de um abacaxi na churrasqueira Mideia. Abacaxi com açúcar e canela. E eu vou cortar aqui para vocês verem. Pessoal, chegou a hora, vamos cortar. Olha isso aqui, pessoal. Abacaxizinho, olha a fumacinha. Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Muitos que pediram aí fazer uma coisa diferente. Então, se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Um abraço!